Essa vacina das crianças não é a mesma vacina dos adultos, né? Ela é uma vacina específica, portanto, a ideia de que uma vacina dada nas crianças pode ser inadequada, isso não existe cientificamente. A vacina é frasco diferente, cor diferente, concentração diferente, dosagem diferente. Ou seja, a vacina é segura, é para as crianças e para proteger as crianças. Precisamos vacinar as crianças para todas as doenças, em especial para a Covid, que é a doença mais perigosa no Brasil nesse momento.